Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Terço do Espírito Santo meditado. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Deus, vinde em nosso auxílio. Senhor, socorrei-nos e salvai-nos. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo, assim como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno, levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Meus queridos ouvintes, vamos rezar agora o nosso terço do Espírito Santo, terço tradicional que a Nossa Mãe Santíssima nos pediu para rezarmos tantas vezes nas suas aparições em Jacareí, meditando em cada mistério as mensagens que o próprio Senhor Espírito Santo nos deu nas suas aparições aqui. Primeiro mistério, vinde Espírito Santo de sabedoria, desprendei-nos das coisas da terra e infundi-nos o amor e o gosto pelas coisas do céu. Desejo que toda a humanidade venha a mim por Maria. Quem quiser agradar o Senhor, o faça por meio de Maria, que é o meu agrado e amor. A graça repousa sobre todos os que a amam e servem. Aquele que diz que me ama, mas não ama Maria, minha predileta, é mentiroso, pois é impossível amar o escultor e não amar sua escultura, e amar o pintor sem amar a sua pintura. Aquele que me ama verdadeiramente ama também Maria, obra magna da minha vontade. Este é o princípio da verdade e do amor a mim. A paz, meu filho Marcos, a paz. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Vinde Espírito Santo de entendimento, iluminai a nossa mente com a luz da eterna verdade e enriquecei-a de santos pensamentos.
eu vivo e reino em Maria para sempre. Eu sou o Senhor, o amor e a vida de tudo que existe. Por Maria, eu tirei tudo do nada e levei tudo que existe ao viver. E de tudo que existe, conservo o existir por Maria. Por ela, eu concedo aos homens a graça de me conhecer e me amar. Por ela, ilumino a inteligência dos homens para compreender minha beleza e vontade e executar o que eu desejo para o bem deles e para a minha glória. Bem-aventurada a alma que recorrer a Maria, minha amadíssima esposa, para conhecer meus desejos, pois que por Maria eu me disponho a dar tudo, tudo mesmo. Eu sou o vosso Deus, e o meu desejo é ser adorado por todos, em verdade e com a vida. E tal só será possível por meio de Maria. Assim como para se retirar o tesouro do cofre, é preciso pedir primeiro ao tesoureiro ou caixa, assim também, para retirar os meus tesouros, é preciso pedir primeiro a minha tesoureira, Maria, nas mãos da qual coloquei todas as minhas riquezas e posses. Mensagem do Espírito Santo nas aparições de Jacareí. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Vinde, Espírito Santo de conselho, fazei-nos dóceis às vossas inspirações e guiai-nos no caminho da salvação. Eu reinarei na terra por Maria, apesar de todas as forças contrárias. A minha segunda descida será por meio e obra dela. Rezai o Santo Rosário fervorosamente, pois a cada oração do Rosário eu desprendo um raio da minha luz nas vossas almas. O Santo Rosário será decisivo para a minha segunda descida no mundo. Recorrei também a José, que foi meu tabernáculo ardente na terra e o é ainda mais no céu, pois é ele que deverá introduzir no cenáculo dos últimos tempos os eleitos que me vão receber na segunda descida que farei. A paz a todos. A paz, meu querido Marcos. Mensagem do Senhor Deus Espírito Santo nas aparições de Jacareí. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis
e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Quarto mistério. Vinde, Espírito Santo de fortaleza, dai-nos força, constância e vitória nas batalhas contra os nossos inimigos espirituais. Marcos, filho da terra, escreve atentamente isto: o coração imaculado de Maria é a minha alegria e moradia eterna. Sim, neste coração imaculado eu fiz a minha morada para sempre, e por isso, quem quiser encontrar-me e conhecer-me, deve também fazer a sua morada neste coração. É isso que eu quis te mostrar, Marcos. Todas as vezes que viste aquela luz fortíssima, imensa, saindo do coração imaculado de Maria nas aparições e descendo até o teu coração. Sim, aquela luz sou eu mesmo, unido à santidade de Maria, minha querida esposa mística. Somente no coração imaculado de Maria é que os homens podem me encontrar. Enquanto continuarem a lutar contra essa verdade e lei do meu amor, continuarão nas trevas e no desconhecimento de mim. Somente este coração poderá revelar a minha verdadeira face ao mundo. E quando o mundo conhecer a minha verdadeira face, conhecerá a verdade e ela o libertará. O coração imaculado de Maria é a minha arca da aliança, meu turíbulo dourado, meu sacrário de luz deliciosa. Eu sou o amor e quero atrair a mim todas as almas, e para isso emano minha luz a todo o mundo no olhar, na face, no coração imaculado de Maria. Tornai Maria amada e conhecida, e vereis como me revelarei poderosamente por meio dela às almas, mesmo as mais obscurecidas pelo pecado. É pelo coração imaculado de Maria que eu descerei pela segunda vez ao mundo, e ele nunca mais será o mesmo. E o coração imaculado de Maria é um místico cenáculo onde serão encerrados os eleitos sobre os quais eu deverei descer para fazer finalmente o meu reino de graça e luz ser instaurado na terra. Permanecei no meu amor sempre. Filho, guarda bem estes tesouros que te dou e torna-os conhecidos de todas as almas. Fique em paz, a paz, meu predileto. Mensagem do Senhor Deus e Espírito Santo nas aparições de Jacareí. Thank you.
Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Quinto mistério. Vinde, Espírito Santo de ciência, sede o mestre das nossas almas e ajudai-nos a pôr em prática os vossos ensinamentos. Eu, Deus, virei. Virei para transformar toda a face da terra. Virei como fogo devorador para consumir toda a árvore que não deu frutos. Virei como a chuva para regar as árvores boas e para fazê-las frutificar ainda mais. Eu, o Senhor, o disse. Marcos, escreve o que eu vou dizer agora. O coração de José será a grande porta pela qual virei e descerei sobre toda a humanidade. Juntamente com o coração imaculado de Maria, ele será o grande portal pelo qual descerei sobre toda a humanidade. Sim, será pela mediação e intervenção de José que eu me derramarei com uma abundância muito maior que as águas do dilúvio. Quando eu descer, inundarei tudo com a minha graça e farei um dia luminoso, mesmo as trevas mais intensas. Eu, o Senhor, o digo. Mensagem do Espírito Santo nas aparições de Jacareí. Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador,
rogai por nós. Sexto mistério, vinde Espírito Santo de piedade, vinde morar em nosso coração, tomai conta e santificai todos os nossos afetos. Ó, como são bem-aventurados todos os que amam e servem-me por meio de Maria. Essas almas jamais cairão em desgraça espiritual e serão conservadas em altíssimo grau de santidade. Sim, como eu me alegro ao vê-la tão fervorosamente louvada e exaltada aqui nestas aparições. A todos que a amam, concedo minha bênção. Eu sou o Senhor, e digo que as trevas desta humanidade se transformarão em dia luminoso. Sim, pelo meu poder, a escuridão deste mundo se transformará numa lâmpada brilhante. Da América à Oceania, eu farei descer minha luz radiante e farei com que todos sejam iluminados por ela. Soprarei sobre a Europa, Ásia, África, e de um polo a outro farei com que meu nome seja ouvido e minha luz seja vista. Eu farei esta graça por meio dos corações de Maria e José, que juntos profetizam em meu nome para esta geração. Eu, o Senhor, virei, e a minha passagem muitos mortos espirituais reviverão. Fica em paz, meu filho, a paz. Mensagem do Espírito Santo nas aparições de Jacaré. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Sétimo mistério. Vinde Espírito Santo de temor de Deus, reinai em nossa vontade e fazei que estejamos sempre dispostos a tudo sofrer antes que vos ofender. O meu desejo e alegria é conceder tudo por meio de Maria, minha amada esposa. Assim como no primeiro Pentecostes eu desci por meio dela sobre os discípulos, assim também será no segundo Pentecostes. E tal como no primeiro, a hora da minha descida foi antecipada pela oração e pelo desejo dela, de Maria, assim também será no segundo Pentecostes.
eu virei, bem mais depressa do que estava marcado, para atender aos desejos e rogos fervorosos de Maria, minha amada esposa, que me chama para descer sobre esta geração perdida, pois caso contrário, nem os eleitos conseguirão salvar-se. Sim, eu virei sobre este mundo, que já atingiu o fundo de sua decadência e maldade. Eu virei para realizar o triunfo da minha esposa divinal no mundo inteiro. Bem-aventurado todo aquele que eu encontrar sobre o manto de Maria, quando eu regressar. Mensagem do Espírito Santo nas aparições de Jacareí. Vinde Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Vinde, Espírito Santo, enchei os corações dos vossos fiéis e acendei neles o fogo do vosso amor. Vinde e renovai a face da terra. Ó Maria, que por obra do Espírito Santo concebestes o Salvador, rogai por nós. Ó Divino Espírito Santo, vós que me esclareceis de tudo, que iluminais todos os meus caminhos para que eu possa atingir a felicidade, vós que me concedeis o sublime dom de perdoar e esquecer as ofensas e até o mal que me tenham feito, a vós que estáis comigo em todos os instantes, eu quero humildemente agradecer por tudo que sou, por tudo que tenho, e confirmar uma vez mais a minha intenção de nunca me afastar de vós, por maior que seja a ilusão ou tentação material, com a esperança de um dia merecer e poder juntar-me a vós e a todos os meus irmãos na perpétua glória e paz. Amém. Terminamos o nosso terço do Espírito Santo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Até o próximo, se Deus quiser, queridos ouvintes. Salve Maria!